bandinhas, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para gravar mais vídeo e hoje estamos de noite, chovendo. Tá um pouco fraco, mas tá muito bom se chover. E hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma slime só com 2 ingredientes, muito fácil. E já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e ativa o sininho de notificações para ver de novo. Então bora lá. Gente, vamos lá. Primeiro você vai pegar essa medida de água. Calma, gente, que eu vou deixar vocês numa posição muito boa aqui. Vamos tentar. Gente, vou ter que gravar só com uma mão mesmo. Tudo bem. Ó, medida de água. Ele não estava no meu vestido. Eita. Não conclui, homem. Não. Ainda assim, você é a mãe dos filhos. Foi a medida de água. Ó, gente. Filhos Foi morrem. essa medida de Todos água. nós morremos. Não podemos nos apegar em coisas que são Que dá pra passageiras. cobrir até aqui, ó. Até essa partezinha aqui da colher. Não. Agora, cola silicone. Cadê, gente? Não dá pra ver, mas é cola silicone líquida. Tá bom, gente? Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês um pedaço dela. Gente, ela gruda um pouco aqui, né? Não. Pelo que eu tô vendo, depois eu vou colocar ela mais um pouquinho na água. Como vocês estão vendo, ela gruda um pouco. Mas é só colocar um pouquinho mais na água, um pouquinho de mais tempo na água, que ela fica mais durinha. Então, gente, eu acho que ela está calma. Gente, eu coloquei já ela aqui dentro. Deixa eu raspar esse pedaço aqui. Eu sei que não vai sair tanto, mas tudo bem. É fácil, gente, de tirar essa daqui. A outra eu tenho que esfregar, assim, esfregar o slime que eu fiz aqui. Eu não gravei pra vocês, só pra diversão que eu gravei. Gente, eu vou tentar aqui abrir essa cola. Não. Sinto pena. Pra onde a gente abrir com a boca? Sentimos pena de alguém, não Vamos lá, deixamos esperar essa esse, a cola descer até o biquinho aqui. Não temos tempo para joguinhos. Caiu, gente, caiu. Agora é só espremer aqui, ó. Álvaro e Harold A estão gente tá vivos. caindo. Precisamos saber qual é a nossa luta. Precisamos saber por que estamos lutando. Eu concordo. Vou levar, acho que até pra escola. Ele está enfraquecido. Será que nós queremos mesmo lutar por alguém assim? Pronto. Acho que eu vou levar até pra escola. A colher aqui. Aí você vai mexer. Ela vai grudar um pouco nos lados, mas quando você for tocar, você pode ir tirando. Gente, parece que não tem nada, né? Mas olha aqui, tá aqui, ó. A gente tenta trazer ela aqui, ó. Eu peguei outra sem querer, tá bom? Olha, gente, aqui, ó. Você pode também assim, ó. Você Se tiver um pote assim, vocês fazem de outro jeito. Gente, deixa eu ver se tem cola aqui, pelo amor de Deus. Não, se juntou com a outra, gente. Desculpa aí por estar gravando isso daqui, tá? Ó, gente, você vai... Cadê? Aqui fazendo assim. Então você será o rei de Carteret. Gente, se inscrevem no canal da Maria Clara. Tem 3 canais. É Maria Clara 17, Maria Clara Gomes e Maria Clara Gomes Veras. Se inscreve lá no canal, porque ela também tem um negócio dela aqui. Só que é cola isopor, gente. É muito legal o canal dela. Vão lá porque tá bem divertido, tá? Então vamos continuar aqui. Gente, você vai amassando aqui. Sempre lembro de quando éramos fazendeiros. Amassa. Ela que me deu a ideia. Só que eu tô fazendo com cola silicone porque eu não tenho cola isopor. Pronto, gente. Misturei todo com a colher. Agora vai estar grudando um pouco. Deixar a colher bem aqui, do lado do copo. Então vamos pegar aqui. Gente, ela tá grudando, eu sei. Mas é assim mesmo. A gente vai tocando até ela ficar branca. Quando ela ficar branca na textura que você quer, você já pode tirar ela da água e vai estar tudo bem. Olha, gente, eu tô amassando aqui com a mão também.
Depois a gente joga água bem aqui, depois eu enxugo. Eu vou enxugar depois. Deixa eu só terminar aqui. Sinto falta dela. Minha vida está cheia de fantasmas. Olha, gente. Mas... Você fala como se tudo fosse acabar muito em breve. Mas essa não é você. A Lagertha não olha para trás. Meu Deus, gente. Ela encara o que está por vir. A gente ainda tá bem grudenta, é bom endurecer mais um A pouco. guerra está vindo. Vai ser como Ragnarok. Gente, eu tô vendo que esse negócio vai demorar bastante. E quando ela estiver quase bem durinha, eu volto com vocês. Gente, voltei aqui, ela tá quase bem durinha, olha. Tá quase na consistência que eu quero, só que ela ainda tá um pouquinho mole. Gente, isso vai demorar um pouco. Quer dizer, não vai demorar tanto, né? Porque eu já dei aquele pause e tá quase lá. Peraí, gente. Vamos deixar ela um pouquinho aqui. Certo? Fica sonhando. Talvez até. Parece que enfiou o celular aqui dentro, né, gente? Mas não foi. Vamos. Continuando, ela ainda tá um pouquinho mole. Não na consistência que eu quero. Mas eu vou fazer ela pequena pra levar pra escola, né? Aí outro dia eu termino de fazer mais um pouco. Tá chovendo, gente. Chamam ele de pior. Tá bem fraquinho o barulho. E o meu pai tá ouvindo ali assistindo ali um filme. Se vocês escutarem algumas coisas E aí. a mulher? Desculpa. A mulher É que porque meu matou pai tá assistindo esse filme. Gente, já tá na consistência que eu quero. E olha que delícia, gente. É muito bom. Você tira o excesso de água. Pronto. E olha que linda. Ela não brilha tanto, mas é muito linda, gente. Ela estica bastante, só que eu não posso esticar, né? Só porque eu tô com uma mão. Então, gente, se você gostou desse vídeo, já vai deixando seu like de novo, né? Como eu já pedi. E eu quero chegar pelo menos a 10 mil inscritos. E 10 mil likes, gente. E comentem aqui. Se der certo, você volta pra esse vídeo e comenta: deu certo a minha slime. Então, tchau, pandinhas e pandinhas.